I should have. Jay Satchidana, huh? Catch it then, sure. Oh, no. Okay. Oi, my friends. I should. Jai Sachidanand. Jai Sachidanand. I'm calling you from the mountains of between New York and New Jersey state. And so there may be a little slow internet, but I don't think so. I'm hoping it'll be fine. Eu should estar entre estar nas montanhas entre Nova Estado de Nova York e o estado de Nova Jersey. Espero não ter problemas com a internet. Yeah, it's just in between mountain and valley, you know, and sometimes difficult. Montanhoso, tem uns vales também. But it's good to be here for me, and but it's cooler than Florida. Mas então é bom para ele estar nesse lugar que ele está. Um pouquinho mais fresco do que Flora, que está bem quente. So we begin our satsang. Então, vamos começar a nossa satsang. So with a volunteer, who is going to sing the three mantra? Ele pede um voluntário, quem vai cantar o Trimantra? Who is Claudia Tokarski? Claudia, you want to sing the three mantra, Claudia? Shuda convida a Cláudia para Where she is? cantar o Trimantra. Claudia, hola, Claudia. All right. Deborah. Oi, boa noite. Claudia, yes. All right. Claudia, you want to sing the three mantra? What did she Não sei say? cantar bem. Desculpa. She says she doesn't know how to sing well, Shura. Okay, can you read it? Você pode ler, Cláudia? Ele pergunta se você pode ler. Eu não tô com o meu É, Shravidi aqui. Eu tô, ela. na verdade, cuidando da minha filha e escutando Ah, o satsang. she's taking care of her daughter. Okay. She doesn't have the Sharanvidhi with her All today. right. So let us have our dear friend Santana sing the three mantra. Santana. Santana, por favor, Santana. Trimantra. Namo Vitragai, Namo Arihantaran, Namo Sitaran, Namo Ayariyaran, Namo Uvasayaran, Namo Loi Sava Savora Eso Panja Namukaro Sava Pananchano Mangalaranje Savesim Padaman Havai Mangalan O Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namah Shivaya Jai Sachidanand Namo Vitragai, Namo Arihantaram,
Namo Sitaram, Namo Ayariyaram, Namo Vasayaram, Namo Loye Savasavaram. Isso pancha namukaro sava pava pananchano mangalanche save sim padaman havai mangalam o namo Bhagavate Vasudevaya Om Namah Shivaya Jai Sachidananda Namo Vitragaya Namo Arihantaram Namo Sitaram Namo Ayariyaram Namo Vasayaram Namo Loye Savasavaram. Isso pancha namukaro Savapava pananchano Mangalaranje save sim Padaman Havai Mangalam O Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namah Shivaya Jai Sachidananda Jai Sachidananda, Jai Sachidananda, Jai Sachidananda. Thank you, Santana. Obrigado, Santana. So the Upayog continues. Upayog means using what we have. So there are here using what we have. We can use the mind, body, and words, and that is one kind of upayog. On the other one is we can use our own light, the absolute light, and that is using the light of the Amapura, the self that you and I are, that is called pure upayog or shuddha upayog. Então, o Shura falou que o opio continua, né? Então, a gente pode usar esse opio, né? A nossa mente fala o corpo, mas quando a gente usa a luz da alma pura, a gente está usando o Shura opio, que Yes. como ser, que vem do ser. The other says when you and I, or all of if any one of us are on our own, upayog cannot remain the way it should, you see. Can you, Dada says that I miss what you said about your upyog. No, it doesn't remain as it should. Whereas when we are in satsang here, when we are together, then even if somebody asks things, the three mantras, somebody reads nine columns, etc., the upyog is
There, no piroku. Ok. Então, quando a gente está em satsang, se alguém faz uma pergunta sobre Trimanta, essa energia, o Op-Yog está lá, ele está presente, puro Op-Yog. Yeah, see what happens is at that time, the Upiyog, but together, Upiyog remains, you see, together. Juntos, quando estamos juntos, o Op-Yog permanece. It's facilitated, you see, it's É como se fosse facilitado. someone makes others listen to three mantra, you know. So Dada Shri says, we have to place this middle one, you know, the one, the I, into Upyog all the time. The I, otherwise, the I, the one in the middle, not the body, but the one who is the owner of the body, he says, Ishbin Raina Sile Soyamapura, but at other times, then he would like, means there are, you know, the Charanvidhi book is there, or Dada's Vani speech is there, Dada's book is there, and then there's another novel is there, you see. He'll pick up the novel, you know. Then this middle one is Babu, right? Yeah, the Bao. So you put him in Upyog, okay? Então, quando, por exemplo, se a gente está numa situação que você está, Dadavani está lá, você tem o Charanvidhi está lá, e você tem uma revista qualquer, e então você, em vez de você pegar o Dadavani ou você pegar o Charanvidhi, você pega essa revista. Então esse que pega a revista nessa ação é o Bhavo, é o que está no meio. Então você direciona esse Bhavo para a luz do Op-Yog, dizendo: Tell him now, Yeah, you know, inside the mind. Dushara Vidhi, Even if you read. don't speak him, even if you don't say anything, Yes. you know, you see he's going that way. No. You have time right now. It takes half an hour to read, 20 minutes to read the important part of the Charanvidhi. So just come on, sit down and Então read it. você senta e tem uma conversa, conversa com esse do meio, o Bhavo. Ah, demora 20 minutos, 25 minutos para fazer o Charanvidhi. Use esse tempo agora para isso. Yeah, or you know, he says, no, I don't want to read it. Then okay, then just sing Dada Bhagwan Nasim Jai Jaikar Ho. He's saying whatever he'd like to do, you know. Então, o Bavo diz, não vou, o medo do meio diz, não vou fazer agora. Então, você diz, So Dada Shri então says, cante Dada Bhagwan Nasim Jai Jaikar Ho. Então, assista ele, e a ele dessa maneira. so when you make him recite, you see, he recites. Berna recites, and you are watching Berna, you see. When you make him recite, then you are in Upyog, no? Quando você faz o Bhavo, o do meio recitar, né? Por exemplo, Berna, por exemplo, quando essa alma pura da Berna diz: Berna, faço o Charanvidhi, eu leio o Dadavani. Então, aí, com essa ação, você está em Op-Yog. You know, so therefore we must push him or her, push him, the middle one, in Upyog. You see, Então, Michelle wants to go for a drive. No, what are you going to do? Go. Yes, you can drive, but when you're driving, see Amapura of other people. You see, so then you are in Upyog. You see, so our role is to push him gently towards Upyog. You see. Então, Michel pega o carro e vai sair. Então, aí você diz, gentilmente diz, você utiliza essa ação de Op-Yog. Não, agora você faça essa leitura ou leia o Charanvidhi dessa maneira. You see, so Dada Shri says that circumstance of putting file one
Inupiog, Nidi, Eliane, Santana, Inupiog is easily attained now, is it not? Now it has now that we have understood this Akram science and we are understanding it more. Therefore, now all our work, if we don't have to do anything, we remain pure Amapuras, but we push him. Push him towards Upayoga. Então, nós permanecemos no estado de Amapura, mas nós falamos, empurramos ou guiamos ao babo o arquivo 1 para fazer o opioga. Isso é facilmente obtido, não é? So, when circumstances are good, when Dada says, what does Dada mean by circumstances, good circumstances? You got time. You are not being pulled this way or this way. You're free. You don't have to run around to make your bread, these are called good circumstances, If you get even a few hours of this in a day or 1 hour of this in a day, you have to push him towards Upayog, push Eliane, Elena, Patricia in that direction. Come on. Então, as circunstâncias do dia vão ser boas e não boas, né? O Dada Disney. Então, você, que no meio dessas circunstâncias todas que deparamos, com gentileza, você condiciona esse barro na direção do opioco, né? Através Enso. da sua alma pura, né? Para que ele faça aqueles minutos de devoção. So that asks, how do you like that? What I'm saying. So he says, yeah, I feel that's good. I think it's proper and correct, So the questioner asked that No, no, Dada. no. So far, what I have given you is Dada is saying. Dada asks, looks around. He talks about how to push, how to push the Babo, middle one Babo, middle towards one. Opio. Then who is he asking? How do you like? The people who are sitting there, So o Dada tá falando para as pessoas, Mahatmas sentados, né? Então ele How do dá. you like what I'm saying? So that Então o is. Dada pergunta: você gosta? Como você está gostando do que eu estou dizendo? So he says, yeah, that feels correct and right. So now Dada says, Isso está correto. Agora o Dada diz. so Dada Shri says, in this way, if there is pressure of a number of people around you, a lot of people coming, you see, or Vido means now that which occupies your attention, it takes your attention into. That makes you busy, but at that time on this side you say if you're faced with a number of people in your home or in your workplace, that is also the time for you to apply the opioid, apply the opioid. Então, o Tsuchida diz que se há algum tipo de pressão, por exemplo, uma circunstância, né? Tem muitos familiares na sua casa, então, ou se você está com várias pessoas, ele diz, essa é uma oportunidade de você aplicar esse opioga. And there should be, there you should feel good. You should E feel você deve se sentir bem and nessa joyful. You ocasião. should feel good and joyful. Why should you feel joyful in front of a lot of these people that you got now the opportunity? Wow, I got the opportunity to now apply the upayoga. Então, por que que você deve se sentir bem na frente dessas pessoas?
Então, agora a dada dizer a oportunidade de você utilizar esse up-yoga. Opportunity, Uma It's an opportunity, isso. opportunity for Upyoga. É uma oportunidade para up-yoga. You see, the other Upyoga is what? Why am I stuck in so many people? Or why do I have to wait at the airport? The man is supposed to pick me up, you see? Então, se você tivesse conglomerado de gente, você vai dizer por que que tem que ficar no meio de tanta gente ou no mais uma situação mais oprimida ainda no aeroporto? Por que que tenho que esperar tanto aqui nesse aeroporto? Or your flight lands. It's not prevailing the appeal in the situation. No. Normally, what happens is, if you say, "Whoa, boy, what a big line! When my turn? When is my turn going to come?" Then you become Tony. Yeah. whereas Ele if falou you, quando é if you, por, a minha oportunidade vai surgir, aí você se torna o arquivo um Tony, né? My time, meu Yeah, tempo. right. Look, I have to wait for such a long time and I'm tired, etc. But you say, so many people here in the line. So, especially at the airport, while you're walking this way and then you turn around and walk this way, you keep seeing the same people again and again, just you can say, oh, this is the opportunity for opioid, Então should você the está no opioid. aeroporto e as pessoas começam a girar para um lado e para o outro, e você está nessa mudança, né? É uma boa oportunidade para você usar e testar o seu apoio. You should feel good. You should feel good. Wow. Now I can be in Op Yoga. I can see so many Amapuras. Ah, é uma hora boa para você praticar, ver a alma pura nas pessoas, né? Tanta gente girando para um lado e do outro, você diz, ah, então bonito. Estou me sentindo muito bem, que é uma oportunidade imensa para eu poder aplicar, não é? As Agnes 1 e 2. And then what happens is, so you have just converted what that which would be a boring, painful, difficult time. You might reach the customs officer about 20 minutes or half an hour later, but no, in those 20 minutes you've been in Op Yoga. You've been in Op Yoga. You will feel fresh. You will feel. The file one, the middle one will say, oh, I'm tired. I don't want to look at anybody's Amapura. You said, no, come on, go see the Amapura. See that lady? See that lady over there? See that gentleman over there? See how old, but see their Amapura. So, it's simple because there's nothing Então, you can do. You cannot get out of the line. You have to move in one direction only, you see? Então ele está dizendo essa situação que você está numa fila, né? Que você só pode seguir esperando o que está na sua frente e uma fila grande. Então, esse momento, na realidade, você está fazendo uma conversão, né? É aí o arquivo onde está impaciente, cansado, né? E o bavo, né? E você conduz gentilmente, diz, não, Bavo, isso é uma ótima oportunidade para você praticar, ver a alma pura em tantas pessoas, né? The other says, if you do not like that other method, which the other method is samayik, if you do not like to do samayik, okay, then, and if you do not like any do the samayik, okay, then don't do it. Then do not do it. You see, the other says, if you don't like the samayik business, then don't do it, all right? But whatever you do, you have to do it, do sincerely. Once you decide you want to do, then you do it sincerely, okay? E antes o Dada diz, né, se você não gosta do outro método, né, o outro método, ele se refere ao Samaic, né? Então não faça. Mas qualquer método, qualquer coisa que você faz, você tem que deve fazer com sinceridade. But you see, what you do is whatever you do,
You do it sincerely and definitely. To do sincerely means you do it, and then definitely you do that, you see. So, but if there are certain things that you do not like to do, the mind revolts, it's okay, fine, leave it alone. You don't have to sit 48 minutes in the samayik, but at least, you say, no, you have to see the Amapuras, see the Amapuras. You don't see the Amapura, you are seeing Santana, Anna, Eloy, see the Amapura. You're making her see the Amapura, you see? Então, há uma a última, o que o Shuda falou, o último é: se você não vê a alma pura, você está no mundo de Santana, Cláudia, Heloísa, Tony, Berna. Então, você deve ver a alma pura. So Dada says, whatever you do it surely and sincerely. See? Então, o que você faz com sinceridade e com certeza. And remain sincere to it. Remain E sincere. permaneça sincero a esse Yeah, procedimento. Dada says, yes. Sincerity is important, no? E o Dada diz, a sinceridade é importante, não é? But the way of Dada's, the way he speaks is, he makes us agree with everything that he says, you see. É, Shuda disse que a fala do Dada ele faz a gente concordar com tudo que ele diz para a gente. Yeah, so you and I will say, Oh, yes, Dada's. Dada, yes. Yeah, Dada, you're saying it, but we are also agreeing, sincerity is very É, important, então a gente, sim, Dada, o que você fala está correto e sinceridade é muito importante. And Dada is not saying get up at 5 o'clock in the morning and sit down with the Charan Vidhi, etc. Dada is not pushing you to do anything. Dada is saying make the middle one go into Upi Yoga. If he gets up at 7 o'clock, it's okay, you're about late, you're going 9 o'clock, don't worry about it. But today, you do some reads, come on, read the Charan Vidhi, read, do the three mantra, you tell him. Sing the three mantra, read the three mantra, you see? O Dada não quer que você, não está forçando você a acordar às 5 horas da manhã para você fazer o Charan Vidhi. Sim, você faça às 5, às 7, faça às 9, mas ele disse para você fazer com sinceridade. That is called pushing him. When you say, okay, now read the three mantras. So he reads it. Okay, all right. Now, do you want to do, the Navkalam, you say, you tell him. So he says, yes, I know. So, okay, now just recite the first column, you see. Então ele pode estar falando com aquele, né, com o middle, com do meio. Então ele diz: então agora você recita as nove columns, né? Agora me diga a primeira column, esse diálogo, né, que ele tem com o Bhavo, né, com eu em desenvolvimento. Dada, she says, you are sitting here, and just like imagine here, there's Dada here in front of you. You're sitting, this is Dada's satsang. Dada says, you're sitting here, you all come here. So then, you had been searching for what is it that I can do to be in Op Yoga, and here in Satsang, you're automatically in Op Yoga, are you not? Então, o Dada diz: vocês estão sentados aqui, né? Vocês vieram aqui, então vocês imaginam a presença de Dada. Então, em Satsang, estamos agora nesse momento em Up Yoga, não estamos? Yeah, and you see. And it's easy in here, right? I mean, you were E searching, well, how aqui. can I be in Op Yoga? How can I be in Op Yoga? Well, the moment you enter a satsang where Dada is sitting, where the Gnani is sitting, you see, you're automatically in Op Yoga. No momento que você entra no satsang, onde o Gnani está sentado, onde o Dada está sentado, automaticamente você está em up yoga.
And so Radha Shri says, wherever you go in your life, when wherever you are and wherever you go in your life in the morning till evening, always ask yourself this question: is there anything here that can make me remain in upyoga? Make me, you know, is there anything in here that I can be in upyoga? Being in upyoga means being the self and seeing and pushing this one in front. Okay, come on, Siddhyama Pura. Come on, you know, wash this off. This is not good, you know, do the pratikraman, etc. You're pushing this middle one to be in akrambignan, you see? Então, em lugares onde você vai, sai de manhã para o seu trabalho, você algo que você vai, né, fazer compras, então você decide, né, que você esteja na presença, esteja em opioga. Então, como é ser em opioga? O Shuddha diz, né, você está conversando com esse bhava, né, empurra ele dizendo o que está na sua frente. Yeah. É, para que ele esteja em upyog, nessa ciência do akram, né? Como vendo a alma pura nas outras pessoas e etc. So the other Shri says, when you ask that question, say you are stuck in a place where there are strange people, you do not know them, many of them, you know, and you are sitting there, you know, just get into Sri mantra, okay. It's quietly recite Namo Vitragai, Namo Arihantanam. You see, just, you know, and so, you know, when you say, okay, recite now Namo Vitragai, even the moment you sit down, the moment you say Namo Vitragai, you're already the Amapura. You see, you're Amapura and you are seeing this Santana Nidhi Michele. Or Lucy, shifting her upyog from the world to the Amapura automatically is going this way now, not outside. Oh, he's like this, they are like this, etc. None of that. It's just going, the upyog has shifted towards the self, you see. And you will be able to, the more you practice like that, you see, you will be able to increase, you see. Yes, yes. Então, o Shuddha antes estava dizendo, se você está, por exemplo, em qualquer local onde há várias pessoas que você não tem a mínima ideia quem são eles e nunca encontrou antes nem nada, então é uma oportunidade para você aplicar esse up-yoga. Então, por exemplo, você começa com um trimantra, né? Então, como você diz, Namo Vitragai, quando você projeta essas palavras, automaticamente você está presente na alma pura, né? Então, você, o que acontece? O opioid muda você da sua parte da palavra para o estado do ser. Yeah, and that she says that in here in our Akram Vignan, all the instruments means all the things that have been given, you know, in the Charan Vidhi, that the Bhagavan Nasim Jijikar Ho, you know, etc., everything, or all the books of Dada, they are designed so that you and I can be in upyog, you see. Yes, yes. Então, o Dada diz que tudo que foi dado a você, por exemplo, no Charan Vidhi, através dos livros de Dada e também através dos cantos, né, Bhakti, coloca você em upyoga. And that is why Dada says, we means, we in inverted commas, we means Gnani Purush, Dada Shri and Dada Bhagwan combined. We, Dada says, we have said, we have said, we have asked you, you
to read the pad, you see. So reading the pad, you know, all of you know pad, right? Pad means a song of Dada. Reading the pad, it may be Leia se pad é um pad PD songs of Akram Vignan, you know, os cantos de músicas de Akram Vignan. What if reading the pad, if you read them, you don't even have to sing. Somebody says, I don't know how to sing, my voice is not good. Yeah. You can still open up the book in the Charanvidhi. We got pad and aartis. You can still, you know, you can read the words. Sarvasva Amaru Arpan. Sarvas Bhagavan Tamara Sharanoma. You see, so you can still read them. Yeah, Sharanoma. Então, Shuddha diz que você, se você acha que você não canta bem, algo que você, sua voz não está saindo, você lê, ele está falando, né, o canto que está na cerimônia do. Esse canto que está antes do Gnanvidhi, você, em vez de você cantar, você pode ler aquilo, né? Que mais? E aí você tem, né, a combinação, você tem a combinação, recebe a combinação, né, do Nani Purush e Dada Bhagwan, né, através dessa leitura. We have, everybody knows now, you know, because of the Charanvidhi, we have this Nishchay Vevahar Charanvidhi, right? Nishchay means the self, Vevahar means worldly interactions, the self and the interactions of the world. So there is, this is the Charanvidhi has got both. So while doing anything in the Charanvidhi, both of these things work beautifully, like the parallel lines of a railway line, you know, both of them move forward, you see? Então, você fazendo essa leitura como se fosse uma leitura paralelo com os trilhos de trem, né? Então, você tem o Nishchay, que significa o self, e Vyavahara, que significa as interações terrenas, né? Para fazer esse balanço, né? So you see, they will work beautifully. So as you are making him, Marlus, read the pad, or Larsio, read the pad, or even sing the pad or the song, you know. It could be a song in Portuguese, but whatever. Yes, but it's about Dada, you see. Or Akram Vignan, you know. You know, like you could, the simple line could be, do not hurt anyone because it will come back to you again. You see, so, you can write so many lines about not hurting anyone. You can make a song about the Navakalam, so many ways in which you can write songs and sing songs, you see. Então, o Shuddha fala da capacidade de Mahatmas serem criativos com relação à leitura desse, o que significa esse pad, né? Que são canto de Dada, é o canto ou leitura, né? Então, uma linha simples, por exemplo, não magoe ninguém. Ou então você leia, ou você escreva uma linha sobre o Nav Kalam, né? Dada Shri says these padas are fun. They are fun, you see. Não, esses são interessantes, esses pods, né? And you will not get bored, you know. You don't have to spend hundreds and hundreds of dollars to go watch a Taylor Swift show, you see. Então ele diz assim, ao invés de você gastar um dinheiro para ver um artista importante no show, você pode cantar essa leitura, muito rico. Yeah, you know, any famous Brazilian singer, well, he's good, but you can watch him on TV. But, you know, but the point is, no, you to go and listen to him live, you pay a lot of money.
Yeah. But you know, there you will lose the upayog, whereas here Yeah. you are in upayog, you are. É, Então o Judas está fazendo esse paralelo entre você assistir um cantor, uma cantora brasileira no show, no teatro, e vai pagar aquele dinheiro, e olha a diferença entre você estar aqui presente, né, e esse lá você perde o opioid. So let us now to take the example of Upyog, we will have our dear Laercio sing something for us, whatever, all right? And Laércio. we will all be in Upyog, we'll be all Então, be in Upyog. então agora o Shuda sugere que Laércio cante algo para nós e para que e nós vamos estar aqui presentes em Opioca. Ok, Laércio? Ô Tony, Oi. eu fiz um cateterismo ontem e tô sem Ah! poder mover o braço direito. Aí não. Eu falo com o Shuda. Shuda, Ok. he had a pequena intervention in his arm, so he's not able to move his arm. Okay, even if you cannot move your arm, you can move these, right? Your You voice. can move as suas cordas vocais, Laércio, the vocal cords. Pode Laércio. ser. É o trimantra, pode ser? É o que você Sim. quiser, Laércio, o que They você quiser. whatever. How about Dada Bhagwana Asim Jeje, cara? Dada Bhagwana Asim Jeje, cara. Dada Bhagavanina Asima Jeje Kariho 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 Dada Bhagavanina Acima de Jeicariho, Dada Bhagavanina, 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 acima de Jeicariho, Dada Bhagavanina. Acima de Jeicariho, Dada Bhagavanina, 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 acima de Jeicariho, Dada Bhagavanina. Acima de Jeicariho, Dada Bhagavanina, acima de Jeicariho. Beautiful, you see? Muito So, bom. yeah, we all enter we enter into upyog this way, you see there, and Assim it be. entramos dessa maneira, gente, desse modo, nós entramos em opioca. So Dada Sri says, these are all, you know, the song short heading from Niruma we just finished. She says all of these are instruments, all of these are available to us, so that we can be in upyog, we can enter into upyog. There are two ways in which you and I can enter into upyog. One is just be the Amapura and just see the Amapuras, or the other, you know, it naturally. The other thing is you have to train this one who says Ich bin reine Seele, so Amapura, eu sou Amapura. Train him, the middle one, to spend more time in this upyog, you Yes, I'll tell them that, Shura. see. Shura disse que há duas maneiras de da gente estar em opioca. Um, seja alma pura, e o outro, veja alma pura. E você vai treinando aquele que diz que sou alma pura, né? O bavo, né? O middle, do meio, né? Você diz aquele, esse que diz I'm pure soul, you know, eu sou alma pura. Você, da sua alma pura, diga a esse do meio, veja alma pura, seja alma pura. Yes, I say so. Too, you know. All right. So, you know, if Larcio says, no, my arm is not
ready for the guitar today. So he Uh-huh. says, okay, forget about the arm. You can sing, right? So, you Yeah. make him sing. Yeah. O Laércio disse então, ah, não posso, minha mão não está boa, então aí da mesma maneira você está dizendo ao do meio, Laércio, você não pode usar seu braço, mas você pode cantar. It's like you're telling the middle one, you can't use your arm, but use your voice. It's your voice, or you can say, all right, so somehow or the other kind of getting into opium, De uma maneira ou de outra, conduza aquele do meio para estar em opioca. and then after he has sung for 6 5 minutes 6 minutes, then you say, very good, see, you feel Yes, good about it, right? You feel good, and so he'll say, yeah, I feel good. depois de 6 minutos você conversa com ele. Ah, agora você está se sentindo bem, não? Não sai, não. Aí você diz, sim, Always get a positive response from him, you see? obtenha uma resposta positiva desse bavo. It's the same thing, like the Amapura's qualities are such that you become what you envision, you see? A qualidade da Amapura é tal que você se torna aquilo que você vê, And no que é o so, seu foco. It's time for him to take a walk, a brisk walk, maybe, 15 minutes for 1 mile or 20 minutes in a 1 mile. And he says, oh, no, I don't feel like doing it. My legs are hurting. He says, okay. You don't say, all right, so, okay, then you rest. You say, okay. Then if you can't walk that much, just take a few steps, just go. Let's do some stretching first and then see if we can walk a little bit and see if we can walk inside the house. And you're walking, right? You're doing good. So now can you get out? Because there is fresh air outside. Então você chuta, está dizendo, né? Você continua a conversar com esse do meio, o Bavo. Então você diz, ah, é hora do Bavo. Toma 15 minutos, 15 minutos e vai fora. E o dia está bom, está fresco, oxigênio, você relaxa. Mas você fala, né, guiando gentilmente, né? Ele diz, não, vou, não. 15 minutos é muito. Então, ok. Então você relaxa um pouco. Daqui a pouco você vai, não, 5 minutinhos, né? Induzindo, né, para que ele sinta, né, o caminho da alma pura, né? So you see, you can also tell him if you keep sitting all day, your legs and your knees and your hips get stiff, right? But if you move about, doesn't it feel good, And so, you give him the feedback and he has to agree. So the critical thing is make him agree to whatever you make him do. Então ele falou que o ponto, o truque é você falar com esse barro, middle one, do meio, de uma maneira que ele vai concordar com você. O sucesso é você conseguir que ele, o que é, traduzindo, que ele faça o xerebidi, que ele veja uma pura, e você sempre com incentivo, né? Aí Shura tinha falado antes, né? Você fica sentado por muito tempo, né? A sua perna, você tem dor nas pernas, né? Você fica ali, pode até tirar um sono. Então você, não, levante, anda um pouco, 3, 4, 5 minutos, incentivando. You can also, if he says something hurtful, then you and he d ignores that, he then you can say, wait a minute, how would you like it if somebody tells you that? So he will reply, no, I don't like it. So then he says, how can you say that to him? And so now, come on, wash it off with pratikraman. So, this is the way, Então, se você observa ou dá conta que esse bavo do meio, essa pessoa do meio diz algo que pode magoar, né? Você diz, oh, não, como você gostaria que alguém dissesse isso de você? Não. Então aí você aconselha ao bavo fazer o pratikama, né? Isso Essa é o diálogo, né, entre você e o Bau.
eu em desenvolvimento. So all of these are ways in which you keep him in opioid. Now, the Dessas next. são maneiras que você mantém esse middle, esse do meio em opioid. Now, the next heading has got only 4 lines, only Dada speaking, only Dada speaking. And it says. O So próximo tipo cabeçalho tem 4 linhas, somente Dada fala. Dada starts by saying, how do you keep upyog in that? Como você mantém opiogo? Dada diz. So then the answer is Larcio, Tony does the three mantra. Tony Chandubai speaks the three mantra, and all right, and you, Y capital, keep seeing and knowing that. This is the Então, beautiful knowing that. You see, so now what happens? You see, okay, go on. Tony, o Chandubai, So how do you keep fala, that upyog? How do you keep that upyog? How do you keep him in upyog? como você mantém ele no opioide, sabe? A gente está fazendo, guiando, né, os personagens, não? Aí diz, Tony Chandubai fala o trimantra. E Laércio, você com o V maiúsculo, canta. If Ele you tá guiando, né? Guiando o do meio. And Vocês estão entendendo, pessoal? Tá alguma questão? I'm just asking them if they they have any. understand. You see, Vocês estão entendendo, gente? Algum comentário? Sim. it's in follow-up to the previous paragraph, but more importantly, you are making the bow say or sing the three mantra. You're making him say or sing the three mantra, and you are continuing to see him singing or speaking the three mantra, see? Então, através dessa encenação, você está conversando com o Bhavo, né? O do meio. Então, você dá as coordenadas a ele, como ele usou o nome do Tony. Tony, você é o Chandubai, você fala as palavras. Aí, falou para Laércio, do Trimanta, você com V maiúsculo. Mas você, quando você orienta ou dirige o Bhavo dessa maneira, você está no estado de alma pura, com a intenção que esse bavo está colhendo tudo, vendo o que você está falando. And you see, Em opiogo. yeah, so when you, Tony or Michele or Nidhi are singing the Dada Bhagwan Nasim Jijikar Ho or the three mantra, you see, and you and she's singing, they're singing, and you are seeing them sing. And knowing that they are singing, you know, you're knowing everything that's happening. You're seeing your role as the Amapura is just to see Michele sing. You just see Michele sing. That's all. That's all. You're not saying, oh, who is listening? You just see her sing. You see? Then Então, that seeing and the knowing is the absolute, complete Shuddha Upyog, is the pure applied awareness of the Amapura. That is your role, you see? ele falou essa última frase muito importante, você ver e saber esse opioid, aplicando esse, por exemplo, se Michel está cantando a Trimanta, você não distrai a mente vendo quem que está escutando Michel, quem que está, não, você está simplesmente vendo e sabendo o que ela está, o conteúdo do canto, da leitura. Isso é a pior.
You see, her, you know, whatever may be the Pudgalik Kriya means the activity of the mind, body, speech. Whatever may be the activity of the mind, body, speech, whether it is good activity or bad activity, you see. But if you see both of them, if you see both of them, then you are in Shuddha Upyog. That is the goal. The goal for us is to be in Shuddha Upyog, the pure applied awareness of who I am. That's all. Então, a atividade da mente, fala, o corpo pode ser no sentido bom e no sentido não bom, entende? Mas quando você vê essa atividade pura, isto é a aplicação do Upyoga. You are in Shuddhupyog, you see. So this is the, Radha has spoken only 4 lines and he has given us so much. Eu The já falou essence of the quatro linhas e eles nos forneceu tanta, tanta coisa. It's just the essence of the entire Parayan of an Aptavani, you see. A essência de um Paranhan inteiro ou de um Aptavani. You spend a week reading page by page, but Yes, uma semana que é no Paranhão. this is what it comes down to. Então, This esse é, esse é, esse é o sumo, é a filtragem que chega. you're seeing what Marluce is speaking, and Marluce is doing, Marluce is thinking, Marluce is feeling. All of these things you are seeing, you're the seer. Você observa tudo que Marluce, ao canto de Marluce, o que Marluce está falando, que você está vendo o que passa com Marluce. Isto que é a visão. I think the see, and in that seeing is everything. This is who you are. You have come home. You're the absolute selfie there, nothing else. E nessa visão você veio para casa, você é o ser absoluto, assim. So you see, Dada's heading in this one is how do you set this upyog? How do you set this upyog? And Como você aplica esse upyoga, esse título? how do you set it? How do you kind of arrange it? The simple, É quando você, como você formula esse upyoga. Then the answer is Marluce is singing three mantra and you are seeing Marluce sing the three mantra. Então, Marluce canta o Trimanta e você está vendo a Marluce cantar. So, it's not that Marluce is playing with money and cards, You see, that is also upyog. You see, that is also upyog. But first, you have made Marluce move away from playing cards with money transfer. From that upyog, you have said, "No, come on now, sing three mantra, or read the three mantra." Now, when she is the three mantra, then you are seeing what she is doing, but. She might refuse to say, no, I don't want Trimantra. I want to play with my friends. I want to play bridge with my friends. Fine. Continue to see what Marluce is doing. That's all. That also, you are in Shuddhupyog. Marluce is not in Shuddhupyog. She is. Então você observa a Marluce cantando, Trimantra, e você simplesmente está vendo Marluce cantar. Se Marluce está jogando cartas, certo? Should you said there could be Upyog while playing cards as well, but Yeah, everything requires upyog. Look, you can't play cards if you are not in it. You have to play cards, you have to remember what card you have, what card you played. So that is also upyog, but that Ele is.
That is relative opioid. Jogar carta também é opioide, mas é um opioide relativo. Essa é a distinção. Yeah, with relative opioid, which does not does. But you still observe Marluce Yeah, singing but the Tremanta. If yes. she plays the card, Yeah, you put. both. One is a good, the one is good opioid, the other one is not so good opioid, right? But both are opioid, you know, you see, we just gave a sentence that rather says any kind of activity of the pudgal, which is mind, body, speech complex, whatever be the activity, okay? She might. Qualquer atividade do Portugal, Any kind of activity of the body, mind, you know, da mente para o corpo. if you can see both of them and continue seeing both of them, then you are in pure opioid. But the problem is that when the good sins comes, you go into it, get involved in it. When the bad sins come, you make all kinds of say, you know, another scene. I don't like it. I want to get out of here. And so you're not in opioid. You see, opioid means, can you see the likes and the dislikes of Marlos, Tony, Needy, Maria, Christina, you see, Marlene, etc. Can you see? Can you, first of all, can you begin to see what they are doing? That's the, you know, so. Ele diz, você pode ver esse opioga, né? O que a pessoa está fazendo, o bom e o não bom que a pessoa está fazendo. Ele falou Neide, Marluce, Cristina. Então, o primeiro passo é esse, né? Você vê o que a pessoa está fazendo. So, upyog, shuddha upyog is to see. This is not tadas, I'm just kind of summarizing it. So, let me write this now correctly. Então, o Shuddha está fazendo um sumário, então. Dando isso não são palavras de dado, ele está falando de Shuddha Upayoga. And so, shuddha upyog is to see what upyog, small, and I should write here small u. Relative upyog. Que é o relativo, Upayoga relativo, com pequeno U. So, you see, so there you to see what is the upyog, how Lars, your Marluce, Eliane, Michele, how they are using their mind, É their speech, their body, you see, como eles and estão usando o corpo, a mente, a fala, o Laércio, a yeah, well, Eliane. how there, what is the upyog of the mind? Is the mind being correctly being applied? Is the energy of the mind being used to read and understand Dada, or is it going in playing cards or watching movies, you see? Esse opioide da questão, esse opioide da mente é para você ler e entender a ciência de Dada, o Akram, ou para você assistir películas de cinema, ou ir a concertos, ou escutar música em geral. So you see, you understand? There is a lady here with a Samsung SMA047M. What is her, your name, Marsh? O Shuda pergunta o nome dessa pessoa que está com o telefone, acho que é um iPhone, telefone Samsung. Yes, she's right in front of us here in the middle. Hola, Ela what is your good name? Shuda está querendo saber o nome dessa pessoa. Essa é um opioide, Shuda, não? And I just want to ask her whether she understands this. I'm not Não, trying. o Shuda está perguntando a você, se você está entendendo o que está acontecendo. Yeah, if you understand, you just raise your hand, you see. Levanta sua mãozinha, para dar um sinal de. Isso, If assim. you don't understand, then you're free to ask questions. But you know, you can continue with Samsung as your name. I don't have any problem with Ele that. está dizendo que o seu nome é Samsung. Tudo bem, você pode continuar. Tudo bem. All right.
Jai Satchidananda, Jai Shuddhatma Satchi, Bhagwan, Jai Satchidananda, yeah, Namo. all right. So, you see this Akram Vignan entering into the awareness of who am I, Acabei que não entrando na consciência de quem sou eu. sooner or later we'll have to understand the uselessness and of majority of the opioid that we are in from morning till evening. E é o mais cedo ou mais tarde, nós devemos entender a consciência do que desse opioide que a gente usa, às vezes perdendo, né, que não tem valor, desde de manhã até a noite, quando vamos a dormir, não? Yeah, and you see what makes your upyog go and get stuck in the relative is because because of discharging attachment and aversion. Yes, discharging in the file one, but you see, you get lost in those two, you see, Então, o que faz você se perder no relativo é a descarga em apego e aversão do arquivo 1. In discharge, they're called discharge. Em descarga. Make you slip from opioid, you see? Então, aí você escorrega. Você escorrega e perde o seu opioco. But against that, you and I, you're doing the right thing by being in satsang. Dada says, when you're in satsang, when you're with me, it's easy to be in opioid, no? Ishpin raina sile soyam apura, eo soyam apura. Então o Dada diz, não, estar em satsang é fácil de estar em opioco, não é? Dada diz. You look at Sou everybody, amapora, você. being in satsang, you are not making negative opinions about somebody who is in satsang, you see? Então, você estando em satsang, você não faz opiniões negativas sobre as pessoas que estão presentes em satsang. You're not forming new impressions here, new opinions, you see? Então, você não está formando nenhuma impressões, nenhuma opinião ou opiniões. Your and my interest is how can I absorb the beauty of Dada, this beauty and this breath. O nosso objetivo aqui é como posso absorver essa beleza de Dada. How can I really experience what Dada is wanting us to experience, you see? É como posso experienciar o que o Dada deseja que nós experienciamos. And Dada says, you're asking the right questions. You're asking, how can I be in opioke? And the answer is, it begins by telling, I tell Shuddha, come on, shut up, don't lose anything else. See the Amapura first, you see. See the Amapuras, see the pure souls. Então, como você começa? Então, como você pergunta? Como você começa esse upyog? Você diga a Tony, né? Veja a alma pura, veja a alma pura. And Amapura means the one who continues to see and know inside, the knower seer pure element, the knower seer pure element that is existent, that is present now in all here, everyone here, you see? So when you see Shuddha, do you mind repeating the first sentence? Seeing Being pure alma soul. pura, sim. Seeing Yamapura means to see the knower and the seer inside the other human being. Ver alma pura é você ver a alma pura na outra pessoa, né? Aquele que conhece e vê.
In the other one, you see, seeing Amapura means seeing pure soul, means seeing being blissful yourself. I am blissful, you know. Eu sou bem, você vendo você bem-aventurado, com bem-aventurança. I am invisible. People cannot see me. They see only the face, you know. They see what's in front of them, but I am the blissful, invisible one. And in the same way, there is the same blissful, invisible one in everyone in this satsang here, you see. Então ele está dizendo também outra frase, que eu sou invisível. Então, como todos aqui, podemos dizer, né, que dessa qualidade da Amapura, Yeah, and the same blissful eu one. sou invisível. Yeah. The same blissful one exists within everyone. That one is invisible. What is in front, what is appears in front of us are faces of different Mahatmas. And they represent the non-self. There is no Amapura in that. There is no Amapuras. Ele tá falando que a nossa aparência, a nossa face, Yeah. não há uma pura presente aí, né? Yeah. That is, you know, today the face looks like this. Hoje Can a you? face parece dessa maneira. And then 10 years from now, it'll be a totally different face. You see, 5 years from now. 10 anos, 5 anos, deste momento a face vai ser transformada. Some may not be there, sadder ones, Yeah. other faces will be there, but this is Então. the world of Akram Vignan. This is the world of the liberated ones. Yeah. If somebody is not here, that means they have moved ahead. They have moved Yeah. ahead, you see? Então, uns podem não estar presente, eles dizem que esses que não são aqui seguiram adiante. So, Shuddhatma Bhagavan, let us take a 5 minute break, huh? Shuda está dizendo que vamos fazer um pequeno intervalo, 5 minutos, sim. with deep gratitude to our dear Anna, who is translating all of Ele this, está yeah? agradecendo a Ana, que está traduzindo para nós, certo? Yeah, for all of these things, all of this is superb service, you know. É um serviço muito bom que a Ana está It's superb service. prestando. Every word type is every word received in gratitude, you know. Cada palavra declara, palavra, cada palavra recebida com gratidão. Every word spoken in translation is every word received in Também gratitude, a palavra ouvida, escutada, falada nesse satsang também é recebida com gratidão. So we place it all at the feet of our dear Dada, right? Então, So, colocamos tudo aos pés do nosso Dadan. yeah, right. So we'll be back 5 minutes, huh? Thank you, Tony. Yeah. 5 minutos de exatidão, pessoal. Yeah, it's such a done. De Yeah. exatidão. Obrigado, Tony. Tudo bem? Como é que você ligou para mim outro dia ou não? Acabei vendo ali, acho que. Não, eu acho que não, Santana. Não? Se liguei, foi invisível, É Santana. que eu vi ali, acabei de dar Não, uma tudo resposta. bem. Não, tudo bem, é. Talvez Tranquilo. de consciência, Santana. Ok. Shuddha op yoga. A senhora que está ali, o Shura estava perguntando para ti qual é o teu nome, que está É, eu não aparecendo ali, sabia. É o só o Santos. Samsung. Ah, é Qual é o teu só. nome, por gentileza? É, Ah, Samsung. você que usa óculos, está com a blusa. É. Tá ouvindo a gente? A Ela senhora? tá com aberto o microfone, né? Consegue falar com a gente? Olá? É que eu não Ela não sei, sabe né? quem é. É. Ela não, ela tá sem Ela tá microfone. com a mão no peito, assim, aqui. Tá com É. óculos. Ela tá com a mão no pescoço, mas ela não Isso. consegue identificar que é Mas ela. será que ela tá com o microfone aberto? Ela podia falar e a gente dá uma identificada. Eu acho que ela tá, pelo que eu vi aqui, ela tá sem microfone. Ah, então é. Então. Ali, se olhar no chat, eu mandei no teu chat privado que o Shuda gostaria de saber o teu nome, se você puder dar uma olhada ali.
É. Será que ela sabe olhar no chat? É, não, porque ele está preocupado se ela está compreendendo o que está sendo dito, né? É. Acho que sim. Ela saiu agora. Ah, talvez ela esteja ajustando ali. É, ela saiu da imagem. É. Ela não É se que a gente está reconhece. preocupado se ela está compreendendo o que está sendo Tá dito. entendendo, né? É. É porque a gente não sabe nem o nome dela, né? É, não Sabe. sei o É, nome dela e a gente não, também ela não. não está identificando que é ela que é a Samsung. É. É. Não, e às vezes acontece que é nova buscadora, e daí o pessoal dá uma atenção especial ali para acolhimento, né? Exatamente. E a gente não sabe Yeah. quem é. Yeah. Ou não sabe mexer também com a ferramenta do Zoom, né? Tem essas questões. Mas tudo bem. Eu mandei uma mensagem ali no chat em privado ali para ela, mas não. Beleza. Agora ela voltou. Saiu. Ah, tá bom. A tradução é um pouco, às vezes, Sim. fica um pouco, sabe, para traduzir o pé da letra. Sim. Não, eu espero que vocês interrompam se houver alguma coisa, Ah, tá por favor, excelente, porque. Antônio, tá excelente. Não, não, isso a gente vai, né? Eu Ô, tento. Tony, se, Ah, mais ou menos sim. assim, sintetizando o Opa Yoga, tá ali no Charan, né? O comedor come, eu que não como, são Yes, conhecedores yes. disso. Vale para todas as Yes, demais coisas. yes. O cantador canta, eu que não canto, sou conhecedor disso. O fazedor faz, eu que não faço, sou o conhecedor disso, e etc. Mas Mas é isso. é bom que ele repete, né, quando ele fala o opioide que te Sim. leva à Essa libertação, consciência, né, aplicada. que te leva à libertação, né, como ele falou no caso da Marluce cantando e ela está jogando carta, né? E então são dois opioides, né? E Sim. você aprecia e você Sabe que ela, muito né? é interessante, né? E que a gente faz o opioide da manhã à noite, então é bom. Eu gostei dessa conversa do meio. Meio. Dá uma Tem um tocada. conto, Tony, tem um conto, eu gosto de alguns contos védicos, né? Mas tem um que é interessante, que tem um de um Brahmani, que ele era um pouco arrogante, e aí ele foi encaminhado para tratar com um açougueiro, né? Para aprender com o açougueiro. Daí ele ficou lá um tempo, foi lá, daí o açougueiro matando bicho, aquela coisa toda, aí ele voltou. Não, não aprendi nada com o cara lá, só tá cortando, matando animal e não sei o que e tal. Fazendo coisa deplorável. Aí o mestre dele falou, não, vai lá de novo. Aí ele falou, ah, ficou mais um tempo, voltou, mesma coisa. Aí a terceira vez falou, foi lá, daí ele voltou, daí ele falou, não. Mas ele continuou fazendo as mesmas coisas, né? Matando os bichos e tal, coisas deploráveis e tal. Daí disse, não, isso é o que você consegue ver. Na realidade, a consciência, a mente dele, o coração dele está sempre em Deus, independente do que ele esteja fazendo. Isso que você não aprendeu com ele. É um exemplo O de yoga. Hopi Yoga, né? No outro sentido, né? É Sim. muito, mas é muito bonito, é muito Aí eu bonito. gosto desse conto.
So does anybody have, this is a time for somebody, anybody to share something or say something or ask questions, before. Should I? Tony, comenta aí o conto que eu falei para ele, que ele vai de repente lembrar a narrativa, que é um conto indiano. Não. É melhor você perguntar a ele, Santana. Você quer falar sobre. Santana was sharing something he read, Tudor. You want a guide, Santana? Eu traduzo para ele, Santana. Não, pode fazer, só faz o conto ali que eu Não, narrei. não, é melhor você repassar o conto, Não, Santana. que tem um conto que eu li aí do Do indiano. ver. Do Vedas, É da cultura indiana. E aí diz que tinha um Brahmani. é de um Brahma, Shuda, is a little story about a Brahmi, About what? About what? a Brahmi in Brahmin. India, yes, Ok, yes, yeah, Brahmin. yeah, diz que ele era um pouco arrogante, um he was a aprendizado. little bit, he was a little bit arrogant, Shuda. E aí ele foi encaminhado para aprender com um outro senhor, que ele a profissão dele era açougueiro. Yeah, then he was guided to meet someone that was a butcher. E aí ele ficou um tempo lá observando o que essa outra pessoa estava fazendo e ficou muito descontente e voltou dizendo que não tinha aprendido nada. And then he spent some time with this butcher in return, disappointed that he didn't learn anything from the butcher. E aí ele foi encaminhado de volta mais duas vezes lá e aconteceu mesmo, ele voltou e falando que ele não tinha aprendido nada lá de And último. then he was sent back again to the butcher and returned with the same feeling. Nothing new learned. Aí o instrutor disse que isso era o que ele tinha percebido com os olhos, mas aquele senhor, o coração dele estava sempre em Deus, independente do que ele fazia. This is and then the instructor said, "This is what you perceive with your eyes, but what the butcher was doing, he was acting Coração e a mente dele, sempre em Deus. out of his heart, and O yoga. right. So the thing is, Butcher is doing his. I've heard those versions in different ways. Ele It's saying, ouviu de versões diferentes da história, Santana. It is very appropriate with Kabir. Kabir has said that, you see. O Kabir, está mencionando o Kabir, né? Com Saint, very relação famous. o santo Kabir. Kabir really went, once he was visiting in a place where the Muslims were cutting meat and then drying it out in the open air, you see. Ele visitou o Khabib, visitou um lugar onde os muçulmanos estavam cortando a carne, deixando a carne ao ar, né, para secar, né? So there was a Hindu saint who was also Hindu, not saint, but he was a Hindu priest. Um monge hindu, não santo, um monge hindu, I went there with Kabir, you see. foi lá com o Khabib, né? And he says, and then they took a seat. They stopped in front of the house of the butcher, you see. They were, just across the house there was a little bench, so they both sat down, you E see. havia um banquinho na frente da casa do açougueiro. Yeah, and now the man, the Hindu priest was very upset. He says he's closing his nose and he's making all kinds of gestures about, gee, where am I here, O monge hindu estava muito aborrecido, segurando o nariz e fazendo comentários, muito aborrecido. Yeah. So Kabir essentially said, E o Kabir essencialmente disse. you see, yeah. Because you see, the butchers care essentially, they hold the chicken in one hand and then with a knife they just cut the neck off, you see, cut the head off, you see. Ele segura a galinha com uma das mãos e com a faca ele corta a cabeça. You see, so
You see, so so Kabir says, you in the streets of the neck cutters, the cutters of the neck, you see, the necks are being cut, you see. And so the process is happening. Why are you so upset? They are doing their work. Why are you upset? You see? Então o Kabir falou para esse monge hindu, nessa rua onde tem açougueiros, eles estão fazendo o trabalho dele, estão cortando as galinhas, né? Por que você está tão aborrecido? He said, you have visited the area where the necks and the necks are being slashed, you see, and cut off these chickens, etc. And so you are in that area, and that's what is happening. So, why are you upset? The meaning being that you are visiting that area and you are being upset. But, does it mean, that is their work, that is their livelihood, that is how, and in fact, they're doing it because people will pay, come and buy the meat, they don't want the animal, they want the meat, you see. Então você vê um lugar onde esse pessoal estão sobrevivendo. Esse é o trabalho que eles fazem. What is your problem with what is happening? In other words, O what que que tá is happening? acontecendo com você? Qual é o seu drama? Yeah, if you visit a street where there are temples and mosques, there'll be all kinds of beautiful prayers going on, etc., etc. Now you're in a street where the necks are being cut. What's your problem? Se você vai às igrejas, a templos onde as pessoas estão cantando, estão fazendo preces, e você escolheu vir para um lugar onde há açougueiros, estão sacrificando esses animais. It does. Qual é o seu problema? Qual é o seu drama? Yeah, he says, it doesn't bother the man, the butcher, at all. Why should it bother you? You're not doing the cutting. Isso não tá aborrecendo. O açougueiro não fica aborrecido. Por que que você fica aborrecido? Você não está cortando a galinha que você está se aborrecendo. O açougueiro, ele mesmo não fica aborrecido fazendo o trabalho dele. Por que você está tomando a dor? The problem is not with the activity, the essence of this A talk is, I think. essência desta história não é com a atividade, o Shudadin. Yeah, the problem is not with the activity of what you're doing. The problem is what's going on inside you. And the artha dhyan and the rudra dhyan, the negative things that are happening, is worse than the killing itself, you see? E o que está acontecendo com o seu Raudra Dhyan e com o Artha Dhyan? Yeah, that is what will throw you into the next life, you see. This man is, O homem está fazendo o trabalho dele, é isso que joga você, e você vincula o seu estado na próxima vida sua com a sua crítica, com essa interferência, né? As suas opiniões. This, you go to any home in the street, everything, there's all meat shops and meat cutting, everything, the whole street. What are you going to do? So this is what they're doing. They're not being bothered. Nobody invited you to come here. Ele falou que essa rua é só uma rua de açougues e ninguém convidou você vir aqui, e você vem aqui com essa ideia. A moral da história, né? You see, this is how it is. You see, people get upset in situations where it is none of their business. E as pessoas se aborrecem em situações que não seus nada tem a ver. Você se intromete nos negócios dos outros, You see, none of their business. You see, né? Não leva. your upyog should be in what is happening to Santana. How is O seu apiogo deve ser o que está acontecendo com Santana. How is Santana feeling? What is he doing? What is he thinking? Etc. What is going on inside Santana? Not And so if Santana says this is negative stuff, Santana is disturbed because he sees this happening, then say, Santana, move away from that. That's all. You see? Então, isso você deve estar conectado em que Santana pensa, o que Santana sente internamente, né? O mundo dele. Esse que é o apio. It is
It is part of their food, and that's about it, you know. É, esse cortar a carne é parte da vida diária dessa pessoa. You know, why are they doing it? Why, you know, there is in the end, we have arrived at, you know, didn't we just share with you a sentence? Whatever Santana is doing, whether he is doing something good or whether he's something bad, you know, if you continue to see that, you know, and in the seeing, there is no pain whatsoever. It's the, you know, then you're in Shuddhupyog, seeing. Therefore, the seeing part keeps you separate from the good stuff that Santana does or the bad stuff he does. Então, em essência, o Shuda falou que você observa, simplesmente você observa o que Santana está fazendo, bom ou não tão bom, e o assento do Shuddhapyoga é quando você observa sem dizer assim o assado. Simplesmente observa o Santana. And if Santana is in a, instead of this Brahmin priest, if Santana is there in the same street where he sees this, you know, not one butcher, but a whole line of shops of butcher doing the same thing, then your role is to be in Shuddhupyoga. I also am Apura. He too is Amapura. This is his karma unfolding. And this is his karma where he has to make living by cutting or cutting meat, you see. Então ele falou com relação a se Santana trouxe uma história de um açougueiro com esse monge, ou se ele descreve todos os açougueiros que estão nessa rua, ou você, em Upyog, você simplesmente observa o que está acontecendo sem entrar em, né? Nas questões, né? You go to the Goiânia area or, you know, all of those places where it is the cattle industry, you will see a lot of people, Então, você you vai em know, there. Goiânia, por exemplo, onde há muito gado, né? Você deve ter bastante açougues, né? Então, eles estão fazendo para ganhar a vida deles, então não é nosso negócio interferir. So then, you know, simply the other solution. The world is a puzzle itself, and there are only two viewpoints to solve this puzzle. This is relative, you know. See the real, see the real. Então, como o Shuda diz, que Dada disse, né, o mundo é um quebra-cabeça nele mesmo. Então, há simplesmente dois pontos de vistas, né? O real e o relativo. And the real is not doing, and the doer is cannot see. You see, so this is the thing. The doer, whoever is doing it, he cannot see. So only the Amapura is the one who can see, you see what is going on. Somente a alma pura pode ver. O fazedor não tem essa capacidade de distinguir, de ver. So if, you know, the one who is cutting the meat and doing all of the butchering, he, if inside he says, oh, I have killed so many animals, but you know, I wish I didn't have to do it, then, you know, he will continue to butcher his work, but his new knowledge is towards not doing that, and that shows that he is separate from the activity of the butchering, you see? The Ele what's. falou, se esse açougueiro tiver essa consciência de que ele está pagando esses animais, ele atingiu um ponto mais elevado, então ele não tem essa parte que está decapitando as galinhas, separada dele, da alma pura dele. You know, so he will charge a new life wherein he doesn't have to do the butchering in the next life. He may still continue to eat meat because, you know, that's it.
That's what he likes to do. So all of those things continue life after life. You know, there is no liberation until they meet the one who can liberate them, you know. E a liberação desse açougueiro, ele vai continuar vida após vida, talvez não tão intensa no karma que ele vincula, mas até que ele encontre alguém que vá liberá-lo. So I'm sure. Is there anyone else who wants to say anything? Alguém quer dividir ou um comentário, questão, chuta pergunta? Alguma. You see, until a human being comes to know who he really is, he's nothing but a big sack of arrogance and ego only. Ego is the only thing that drives him, you see. Everybody is, some has got heavy ego, some has got light ego, but the ego's place continues, you see. Ele está falando que esse papel do ego, né, que o ego pertence ao ser humano, né, é parte da natureza do ser humano. Né? You know, in the Uns têm world, mais, outros têm menos. Some egos get pumped up and, you know, people lift them up, you know, like the egos of the politicians. And then when they lose the election, they're down in, right down, you know, in the valley, you know. Está falando, por exemplo, nos egos dos políticos, né? Quando eles perdem a eleição, perdem, eles caem no vale, né? No buraco. You know, somebody here in America with a very, very heavy ego, which hurt a lot of human beings, you know, is today his trial in the criminal court concluded, you know, and the jury is now going to deliberate, you see, about whether to find him guilty or not. You know, he was the president of the United States, and now he may even end up going to jail if the jury finds him guilty, you see. Então ele está falando da situação que acontece com o ex-presidente aqui na América, né? Que amanhã vai ter um veredito. Né, do júri, e o que vai acontecer, e ele pode ir à prisão. So the lesson is the egos get pumped up, and then nature, scientific circumstantial evidence brings the ego down. You see, it's Então, not the one here. o ego se expande, a natureza. Põe esse ego para baixo de novo. So this is how, you know, it's all a non-self complex. Fighting non-self complexes. You see, karma represents non-self. It has got, there's no amapura in the karma. In the presence of the amapura, the karmas get charged and the karmas get discharged. But you see, amapura continues to remain blissful, blissful, unaffected, untouched. You see? Então, karma é do não do complexo de não ser, né? Não há mínimo de alma pura, entende? E alma pura está totalmente separada, né? No ser. So his amapura, even though is pure, but his karma is absolutely horrible karmas. You know, like, you know, in one, there were times when you were in the White House, and now you're here, you know, in the court, you know. Então ele diz, né, alma pura dessa pessoa, né, desse ex-presidente, a alma pura dele é pura, mas o karma que ele carrega é incrível. É And de this tal is. modo que ele acaba na corte, né? Como o réu, ele é um réu da corte. And this is the fate of so many leaders of countries all over the world, you know. This, I know. E esse é o estágio de líderes de vários países do mundo. Very few leaders can remain clean.
clean, you see, when they get the power. Muito poucos líderes ficam limpos quando eles conseguem esse poder, né? Once they Quando come eles in, once they come into estão the, no poder. once they come into the position of power, power corrupts, you see. É So assim, quando power by eles. its very nature corrupts, and it's associated with kshatriyas, it's greed and pride, so the corruption just, he doesn't want to, he wants to remain presidente forever, Então, o que que acontece, né? Esse poder, quando você tem essa energia desse poder que Shuddha diz, né? Isso induz a corrupção. E o que acontece? Essa corrupção está totalmente circundada por cachais. If if you have played, you and I used to play with, when we were boys, young boys, we used to play with toy trains, little engine, little compartment, toy trains, with wheels, wooden maybe or metal, we used to play, boys like to play with trains, you see. Os jovenzinhos, né, os moços, jovens, gostam de brincar com um trenzinho. You're talking about trains, right? And railway track, E os as estações de trem e os trilhos, né, os trilhos dos trens. right, you see, and then once you set the train properly, on the tracks, then through the power, the battery power or whatever it runs, you see, and you're fascinated how it goes, in different E parts. assim, quando você monta esse trilho e põe as estações e põe a bateria, os trenzinhos direitinho, ele põe os trens, aquilo ali fica assim uma coisa fascinante, não? So the next heading has got this word called GED, GED. You see? Ele está falando que o próximo título está associado com essa palavra aí que está no chat. So the other. Nixon, GED, GED, esse GED, GED. é um encaixe exato. Exact fitting. You see? So you see. But as a child, as a little boy, you try to set your, É a combinação correta, um encaixe correto, né? as a child, as a little boy, you try to put the train, the engine, on the track, but it falls off, you see. O menino tenta botar o trenzinho no trilho e o trem vai para um lado, vai para o outro, né? Está falando isso com relação ao título, que significa esse encaixe correto. Exact fitting. So how does this exact fitting of these two tracks of the railway line, you see, the railway line, one vyavahar and the other vyavahar, and then one nischay, you see, this self and non-self, how does that both work? How does the train run exactly on those two lines? You see, Como é que o trem vai correr exatamente sem problema nessas duas nesses dois nesses dois How does it do? You have to tri, keep. tri, é, um é via Vahá e o outro é Nischay. But therefore, you have to make sure that the wheels are properly set on the railway tracks, you see, Você tem que primeiro você tem que estar tem que ter certeza, né? Que as rodinhas de ferro, né, do trem são colocadas direitinho no trilho, perfeitamente no trilho. You have to keep on setting it. We talked about how to set Shuddha Upyog, how Então, to set Upyogs, you see. você tem que aplicar essa rodinha, colocar essa rodinha perfeitamente, encaixá-lo exatamente. E isso ele está falando em paralelo de como o Bhavo aplica o Shuddha Upyog. So Bhava has to Bhavo. see, is it, Bhava gets into Upyog, correct Upyog, O Bhava entra no Upyog correto.
Correct Rupi Yogmin Sundava has to do. Trimantra, this, that, etc. We just Trimantra, discussed that. Gada Bhagwan, Again and nós again. discutimos, yeah, nós Again and discutimos isso. again, set that. So by setting it again and again, then it Aplica gets. isso. Então você aplica tentativa, se você não consegue, você tenta, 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 And then it persiste. fits. Then it fits. Aí você encaixa. And then it fits exactly. So that's the Em gear. exatidão. And then, so, while setting it, Yeah. setting Quando the você. upyog, É. setting the upyog, it gets set exactly. Aplicando, aplicando o upyoga, aplicando, repetindo, aplicando. Esse upyoga é aplicado com exatidão. It's like this. If Eliane is playing cards, okay? Yeah. She's, they say she's Tá playing. dando um exemplo. Eliane está jogando cartas. She is playing cards with her friends. There she is. Dinner is finished. Now let's play cards. All O right. So, jantar terminou, então agora com amigos ela está jogando carta. there is a difference between I am playing cards versus Eliana is playing cards. Há uma diferença entre eu estou jogando as cartas ou Eliana está jogando a carta. So you say you have to begin the upyog now. So tell Eliana, come on now, play cards, but don't take it so seriously. É. Agora você aplicou o upyoga. Oh, Eliane, você pode jogar carta, mas não Don't get tanta up. seriedade. Don't get upset that if that lady, every time she cheats and is going to cheat again this time. É, So don't. eu não fico chateada se aquela senhora que você conhece está botando umas cartas por baixo da mesa. Não Don't fica, jump up and não say, fica. you cheated, you cheated. Don't shout. Não pule dizendo, ah, você tá tirando a carta, tá fazendo trapaça. And periodically, in between, every time they shuffle, you say, okay, now, Eliane, see the Amapura, É, Amapura, Amapura. toda vez que eles estão misturando as cartas, você, Eliane, diz, Eliane, veja uma pura, veja uma pura, veja uma And then if you still catch your friend, cheating, pura. then what will you do, Elena? If you catch her now cheating, what will you do? E se você vê a sua amiga fazendo alguma coisa, manipulação na carta, ele pergunta, chuta, pergunta, Eliane, o que você faria? What would you do? O que você faz, Eliane? Se a sua mente vai lá e tem essa. You just caught your friend cheating. Você pegou a sua, enganando outra, fazendo um engano, né? Ou pegando a carta, escondendo debaixo da mesa. Se der, eu sou, né? É, veja uma pura. I see, but what would you do? What would Eliana do now that you are setting the opioid? O que que Eliane faria agora que você está aplicando o opioga? Before you'll say, oh, you're cheating, you're cheating only, you're like this only, I caught Antes de you cheating. você ver o opioga, você diz, você escondeu a carta, tá? Não é o que a gente fala no jogo, tá roubando. E conhecer, né? Se É, she said simply see, know and see. yeah, beautiful. Beautiful. É And muito get bom. some, É. yeah, you are allowing her to cheat you with awareness. You are aware. You know she cheated, Você permite essa senhora, essa Get, pessoa fazer o que ela está yeah. fazendo com And suppose, consciência, com supposing consciência. you're playing that game with a furious, whoever wins, and you lose some, Você está jogando e você tem alguns reais lá, né? Então você perde o dinheiro, Yeah, né? just give the money, but you know inside that you allowed her to cheat you. Então você sabe internamente que você permitiu essa pessoa te enganar. You see? This, Essa aplicação yeah, da you, upyoga. yeah, that is, that means you remained in awareness, you see? Você fica naquela consciência, né? Como você Yeah. disse, consciência do que You can. conhece e vê. And that is how the world is. Now we know different prakritis, and maybe she collected some money, but what's the value of that? Your friend is more important, Então, agora você, assim que o mundo é, né? Os prakritis são diferentes, né? E a amizade pela sua amiga é mais importante. So you set this upyog by setting the train.
setting the train correctly, then again and again and again. Once then the gear, then it clicks, it fits. Então, ele está fazendo essa analogia de você aplicar o opioide corretamente, a mesma coisa que você colocando as rodinhas do trem no trilho certinho, e quando aquela rodinha encaixa ali, firme. Now comes something very beautiful. I just gave you the heading. É, ele deu o título a nós e So now o Dada Dada says, agora, Dada diz. what is the best should opioid? Dada is asking. Okay. Dada pergunta, o que é o melhor Shura Opioid? One has to see one's own self. Aquele Yes. deve ver o seu próprio ser. Yes. Should as pure. See your own self as pure. Veja o seu ser como puro. And to see every other human being is pure too. E veja cada ser humano como puro também. That, pure too, only pure, you see. Somente puro. You see, and that is called Shuddha Yoga. Isso é chamado Shura Upyoga. So, in other words, you see your own self. You see your own self as pure. Your own self. É, This. você vê você mesmo puro, como puro. I am pure. Self means the visible self. This self is visible to the world. You see, Ser pure. este ser que é visto pelo Visible. mundo, que é visto So. visível ao mundo. Yeah, so you see the visible self, see Santana, see Você vê esse ser Eliane, visível, vê Eliane, vê o see Santana, Marcelucci as pure, Marluce como puros. and see this way you see the other one also Dessa pure. maneira você pode ver os outros também como puro. This is the highest, Dada says. This Dada diz que este é o nível mais elevado. highest of all. And there's nothing higher than this, you see. Este nível é o nível mais elevado, não há nível acima deste. If the other person is cursing you, the other person is insulting you, talking all kinds of things, Se a outra pessoa está te insultando, falando todos os tipos de coisas de você. and you continue to see his Amapura, and you also see his relative as flawless. There is no flaw here, then. Você não vê o erro nessa pessoa e você continua a ver a alma pura dessa pessoa. You don't have to worry about what the relative is doing. His relative may be very angry and upset and saying all kinds of words, but you continue to see the Amapura. Então você faz a distinção, o relativo dessa pessoa pode estar fazendo faces ou falando qualquer coisa, outra coisa, mas você não está. A sua atenção está na alma pura dessa pessoa. Continue to see the Amapura only then. And you don't slip from continuing to see. At that time, you continue to see Amapura. E você não So, escorrega, você não sai desse plano, não deixa de. this person comes and suddenly in front of you, there are 30, 40 other people there in the room, and he starts shouting at you and saying all kinds of bad words at you. At that time, you continue to see the Amapura and nothing else. E Amapura. como podem ter 30 pessoas presentes nesse ambiente e a pessoa está gritando e falando tudo, todas as coisas não boas sobre você, e você mantém esse foco, simplesmente vendo a alma pura, não distraindo. Even when he's cursing you see, then it means that you did not slip from Sutupyog, you see. É mesmo que ele continua com essas ofensas, com a ofensa você continua na alma pura, vendo a alma pura, e você não distraiu, não desviou a sua atenção. And that is Sutupyog, you see. E isto é Shura Upyoga.
But Dadashri now says, but you know, such amount of energy, that kind of energy, if you do not have, se você não tem essa quantia de energia, if you, supposing para you cannot remain, yeah. And you cannot stay in the Sudupyog, you know, Imagina que você não consegue permanecer nessa situação, nesse Shudupyog, nesse. Then you will slip from there, right? Because you'll, Você you know, vai then you will descer um slip from pouquinho. there, you know. He's saying all kinds of bad words to you. Ele Then está you will falando. slip, you see? So is Ele está that falando easy? palavras mais e você cai um pouquinho. And that's easy, right? Because he is É really fácil. bombarding you, throwing bombs at you, you know? É fácil, isso é fácil porque ele está realmente te bombardeando com a sua lava. Yeah, but so you know, so the questioner now says, O interlocutor agora diz. it has to fit ged parvijoe, you know. Então, aí que vem o que o Shuda estava falando sobre o encaixe da rodinha do trem no trilho. Tem que. Happen, right? It has to fit, right? You know, once it has fit, it is locked in. You see, the wheels are locked. You know, one, the wheels are all locked on this side, the wheels are locked onto the track of this side, you know. Uma vez que é encaixado, uma vez que se encaixa, Yeah, if it tá livre, fits, não, yeah. não desliza. If it has to fit, that ged parvijoe, the ged has to happen, right? The ged, we talked about the ged, you know. Ele está falando dessa palavra traduzida melhor como encaixe, And encaixou. so Dada says, Dada agrees. Dada says, yes, Aí o Dada enough. diz, sim. Enough, you see? The ged, you know, that's a kind of a ged. The exact fitting has to happen. Essa exatidão desse encaixe tem que acontecer. You see? So, speaking, so Dada says, final sentence in this one, final sentence in this particular A fase final. heading. So, speaking thus, someday the GAD will happen. Algum dia este encaixe acontecerá. And the train will run real relative. You see, so this. I missed the last word. And the train will run. And run in the real relative. You know, the two tracks will be exact and in parallel, you know, run. Yes. Aí o trem vai correr nesses dois trilhos, no real e no relativo. And the train is this Bhavo plus Amapura, you know. The O Amapura. trem é o Bhavo, é o Bhavo mais a alma pura. And the Bhavo wants to become absoluto Amapura, you see. He doesn't want to kind of go in different directions, E you o Bhavo quer estar na alma pura, não vai em direções diferentes. O objetivo do Bhavo, ele quer ir para a alma pura. know. He doesn't want to get off the tracks, you know, get derailed, you know, derailed. Ele não quer sair do trilho. Ele não quer desencarrilhar. So now, and so speaking thus, there Dada comes back to the original stuff, speaking thus. In other words, you are not speaking, but you are telling Santana, Santana, speak the three mantra. Tony, say the Navakalam. You see, so now you know you are making him say those things, you see, and you are watching. You have to watch. Did he finish the first column properly? Did he finish the second column properly? Is he missed out a word? You see, so you just keep seeing it, nothing else. You don't have to say, no, you did it right or wrong. Just, you know, your job is to just push him towards Shuddha Upyog, pure Então, Upyog. a essência desse alma pura, desse que está dialogando
O Tilda usa, empurrando ele para falar, por exemplo, não faça nenhum comentário, mas você diz, diga Tony para fazer Nov Calamo, diga Santana para fazer Trimanto. Então, the way should I perceive the way that you talk and why you talk, you are putting the wheels in the Yeah, truck. you are making the setting. You are setting the upyog. É You você don't. tá Look, aplicando. Amapura never talks. Amapura never speaks. Okay? Amapura So, não fala. but it's the one who wants to become complete Amapura. He has been given this entire Charanvidhi, all of these things. Mas aquele que está querendo ser Amapura foi dado todo o Charanvidhi. Yeah. So he has to. It's not. Charanvidhi is not to just read. Charanvidhi has to be recited with love and O Charanvidhi with não é para upiyog. ser lido, ele tem que ser recitado com amor e com upyog. You have to say, okay, we are taking a walk now. We have to tell file one. We have to tell him. We are now going for a walk for the next 20 minutes or half an hour. Nobody is going to disturb us. So instead of listening to your pop music or your jazz music or whatever, now let us will you speak the nine columns, please? If you speak the nine columns, then I'll let you listen to the pop music or the jazz Então, music, see? essa conversa, se você diz agora vamos 20, tomar 20 minutos para dar uma andar e tudo, e você, se você por 20 minutos, vamos fazer o Charanvidhi agora e depois, se você quiser escutar a sua música mais tarde, pode. Tudo See, bem. Então, see, essa guia, né? see, see this man, you have to say, see this man and woman coming with the dog. If you do not see the Amapuras, then you'll have to see them again. Então, se você está andando no jardim e vê esse casal, né, de velhinhos, então, e você pode falar com o Bavo, né? Ah, se você não vê a Amapura dessa senhora e desse senhor agora, eles vão voltar a você. Yeah, you'll have to see them. You'll have to get it right, so might as well start now. Então, eu começo agora e vejo a Amapura agora. They are walking on the other side of the road. Why should we be worried whether, when the dog does poo-poo on somebody's grass, you're watching, did he pick it up or not? And it's none of your business. Em vez de você ficar monitorando o cachorrinho que está do casal, né, se ele faz o número dois, né, e depois você tem que pegar aquilo, botar no saquinho, não, isso não é seu negócio. Você veja uma pura nesse senhor, nessa senhora. Não se preocupe com o que o cachorrinho está fazendo ou não. Amapura in the dog, Amapura in the man, Veja Amapura in. uma pura no cachorro, no senhor, na senhora, e assim. So by making him say these things, you see, Você Amapura, fazendo o babo then falando you are essas right, coisas. And when he misses somebody, he will say, sorry, Dada, Dada Bhagwan, give me the energy not to miss in the next walk. In the next walk, it's okay, it's his history now. But in the next walk, you see more Amapuras, and in the next walk, you see more Amapuras. You see, now that is means you're setting the upyog. You're setting the upyog. You could be driving half an hour to work, okay, so now you got done the tri mantra when you started the car, and now you say, okay, now. You tell him, what are you going to do? Turn on the car radio? No, you're going to. How about saying a few sentences of Namaskar Vidhi or whatever he likes? What do you like to say? Say something from the Charanvidhi, that's all. Ele ajuda também dar o exemplo, né? Quando você entra no seu automóvel, né? Você que você vai fazer? Você vai ligar o seu rádio ou você vai, por exemplo, fazer um trimantra, né? Ou você vai cantar o Dada Bhagwan, né? Então, essa é a consciência. And if there is very busy traffic, lots of cars on the road, then then you don't say do read the three mantra or re I mean you know read do the chant now Kalmo. He said, pay attention here. It's a traffic light and watch out for the speed signs. You see, so all of those things he'll reflexly do that. But if you then you that's when. You step back, you just kind of step back, stay away, you see, inside. But let him pay attention. And then it's a free open road, there is no traffic, nothing, for miles and miles,
Fine, then you put him in opioid again, you see? Então ele falou, então se você tiver num tráfico muito intenso, você tem que dizer o bafo para prestar atenção, não, né? Prestar atenção nos sinais, na velocidade. Mas se você está num lugar que não tem tanto movimento intenso, você guia o bafo, sim, agora você pode fazer um canto, pode fazer um trimantra, etc. You're invited to somebody's home, you know, there are a number of people there, you know, all kinds of noise, and you sit down and you say, what am I doing here? That's wrong, opioid. É, se acontece de você visitar alguém, né, na casa de um amigo, um parente, e tanta gente lá e tem barulho, aí você tem essa reflexão, sua mente diz, o que eu estou fazendo aqui? O que eu estou fazendo aqui? Esse é um Oh, he's drinking this alcohol and he's doing this. You see, none of your business. You see, you just. ou ele está tomando um drink, está tomando uma bebida, qualquer coisa. Não, isso não é seu, não interfira, não é seu negócio. You have to say, repeat today's Dada's words. Oh, great opportunity for opioid. I don't have to do anything. I can sit here, you know, and I can, let's start some opioid, you know, let's set some opioid here. Então é uma oportunidade boa para fazer o opioid, né? Se você tiver nessa situação, né? Num ambiente com pessoas ao seu redor, oportunidade, vamos fazer um opioid agora. You say, so instead of seeing the women who are beautiful or showing a lot of skin, you know, you say, Shamapura, Shuddhatma Bhagwan. Então, também, em vez de você procurar as pessoas que são bonitas, né? Então, né? Dessa maneira, daquela maneira, não, você deve haver alma pura nessas pessoas. Relative. So you can see everything that Santana is seeing, E and você vê that is. tudo que o Santana está vendo, What he's feeling and what he's doing. e o que ele And está sentindo, o que ele está now you have fazendo. automatically entered into Shutupiyog, you see? E automaticamente você entra em Shura ou Pyog dessa maneira. Shuddhatma Bhagwan, Ok, almas puras. our time has passed, but thank you Nós so passamos o much, tempo. Muito obrigado dear a vocês. Ana Maria and Tony, thank you, huh? Thank you all. Jai Sachidananda Shuddha. Jai Satidana, todos, Jai Satidana. Wonderful, all right. Yeah, Carla and everyone. Silvana, Danilo, Varvinia, Benicio, Branca, yes, Jace. And Jai Jeanette. Yeah, Jai Satchidana. Satidananda Shuddha. Shuddha. Jai Satidananda a Hello. todos. Yes, Satidana, everyone. Marluce. Yeah, Jai Satidana. Marluce, Jai Satidana. Jai Jai Satidana. Satidana, yes. Jai Satidana.